Basta aí, faz só os colorritos. Faz só, papá, faz só. Basta aí. Faz só. Você fez? Basta aí. Faz um, papá, faz. Isso é feio, papá. Faz só. Basta aí. Faz só, papá. Essa olha que can, papá. Vlug hem af, o, daar gaat hy ook. Assai. Sit skoon. Hy los.